Festival de Cinema de Jaraguá do Sul. Inicia agora no dia 7 até o dia 12 de outubro e você está mais do que convidado a participar. Estamos recebendo a visita do nosso amigo Isaac Runa, ele que é diretor, coordenador também do festival e veio trazer as informações para esta edição. Seja bem-vindo ao programa. Bom ter querida, você. Obrigado. Ele já esteve em outros anos, em outras edições participando. Já temos história aqui, né? Verdade. Sétima, como passa rápido, Isaac. Mas não é fácil, né? Eu imagino. Sim, sim. Mas antes, mais que nada, cinema, um oi, né? Para toda a galera, né? Verdade. Bom dia, boa tarde, boa noite. Depende do horário que eles vão nos assistir, né? É verdade, Isaac. E aí, me conta, como é que está a preparação para esta edição? Eu vi, inclusive, que o material que vocês têm, assim, está bem interessante. E para diversas regiões do estado, para o Brasil, na verdade. Vai para todo o Brasil, incluso... É assim, nosso trabalho até então, até a sexta edição, foi voluntário, né? A gente não recebia. Só que foi um investimento. Foi um investimento a médio e longo prazo. Só que este ano a gente recebeu uma premiação do cinema catarinense, né? Da Lei Paulo Gustavo, como outros festivais também do estado, né? E isso nos permitiu, pela vez primeira, né, fazer com que esta edição seja profissional, no sentido de que todo mundo que está trabalhando recebe. Maravilha. Isso é uma boa notícia. Sim, e também é a primeira edição que vai ser, neste caso, híbrida. Ou seja, online e presencial. Excelente. Ou seja, presencial, que vai acontecer no Teatro da Escala, em Jaraguá do Sul, né? Como você falou, do dia 7 a 12 de outubro. Né? Com uma programação que inclui workshop e bate-papos, atrações ao vivo, e uma programação para ver os filmes de forma presencial. E online, os filmes vão ficar abertos os 6 dias do festival para o pessoal poder assistir na data e horário que desejarem. Que maravilha! Correto, gente, né? Ampliou muito. Na verdade, era uma paixão, era um interesse, inclusive, do Isaac como um dos coordenadores. Temos outros coordenadores do Festival de Cinema de Jaraguá do Sul. Eu lembro que vocês passaram aquele período de pandemia, foi uma luta ali, foi bem interessante. Aí veio a questão do online e hoje se mantém, então, online e também presencial. Exato, né? Vera, porque um festival presencial, independente do perfil, fica limitado à cidade onde ele acontece. Uhum. Correto. Só que um evento online, você chega ao mundo todo. Ou, sem em todo dúvida. Caso, todo o Brasil, correto? E também em todos os horários. Eu também sou exato, fã do online. Exatamente. Eu também sou fã do online. Bate-papo. Sempre teve bate-papo? É a primeira só vez que só de você... forma online tivemos, mas... Presencial agora. Presencial agora. Só que esse bate-papo também vai ser exibido de forma online, ao vivo. Que maravilha. Então vamos ter aí uma conversa sobre negócios inovadores, os caminhos de uma produção... O que nós temos hoje, os parques e entretenimento no audiovisual, são vários temas assim. Exato, porque é uma imersão para o pessoal participar do festival, não só em relação a que filmes vão ser exibidos, sino como que funciona o mercado, como que está a parte comercial. Ou seja, um pacote, né? Porque não é só para quem está interessado em produzir filmes, não é só fazer um filme. Nós temos que focar no mercado, existe um planejamento, um marketing, negócios. Então, o pessoal vai assistir bate-papo com o pessoal da Globo, Bandeirantes, incluso da Record aqui de Santa Catarina, correto, né? Executivos da área comercial, excelente. Produtores executivos. Vai ser bastante interessante, eclético esse bate-papo. Inclusive, vamos falar sobre a realidade, né, da produção independente aqui do estado de Santa Catarina. Nós temos muitos artistas profissionais da área do cinema também no nosso estado, e acaba sendo um plus, porque é uma troca de experiência, é o conhecimento, é a tecnologia, de tudo um pouco. Exatamente, é bastante eclético, porque também vamos ter workshops sobre roteiros, produção de filmes, de documentários, maquiagem, efeitos artísticos, correto, né? Então, assim, é uma troca de experiência necessária para quem estiver interessado, mesmo para quem não estiver, pelo menos saber como que o mercado funciona. Quem puder estar em Jaraguá do Sul neste período de 7 a 12 de outubro vai realmente acompanhar presencialmente workshop, bate-papo e, claro, assistir os filmes, assistir em cinema. Mas quem está longe também pode participar online. É assim que funciona. Exatamente. Abrindo para todo mundo essa participação. E o conhecimento é incrível. Os filmes também, uma bela quantidade. Muitos roteiristas. Sim, temos, são 67 filmes que vão participar da mostra competitiva, né? Dos mais variados gêneros,
formatos entre curtas, longas, médias e videoclipes. Todos os gêneros, você tem para todos os gostos. Excelente, eu fico feliz, tá, Isaac? Porque a cada ano, ampliando realmente festival de cinema. Exato, e completando o teu raciocínio, porque assim, Santa Catarina precisa desenvolver a sua produção de audiovisual, além do mercado que significam Rio e Sampa, correto? Certo. Né? Nós temos estádio rico, poderoso, mas na cultura ainda precisa desenvolver como negócio todo esse espectro, né? Sem dúvida. Né? E agora é uma excelente oportunidade. Você que quer participar online tem que ficar ligado. Nós temos uma plataforma específica? Sim, temos o site para o pessoal acompanhar, festivalcinejds.com.br. Na rede estamos como Festival Cinema de Jaraguá, para ir nos acompanhando. Né? Para assistir aos filmes, youtube.com, Festival Cinema de Jaraguá. Mas todas essas informações você consegue encontrar nas redes. Maravilha! Tá aí, gente. Inclusive, nós temos o Instagram do festival? Sim. Festival Cinema de Jaraguá. Tá aí. Fica aí a dica para você que está do outro lado da tela. Prazer recebê-lo. E obrigado por ter vindo de Jaraguá aqui e bater um papo com a gente. Hein? Obrigado, Vera. Convidar-nos. Obrigada. Nos vemos lá e até a próxima festival também. É isso número aí, 8, até ano que vem, né? Tudo passa rápido. Nosso bate-papo, na verdade, agora, aproveitando realmente, de 7 a 12 de outubro em Jaraguá do Sul. E a próxima edição, que vem chegando depois de 2025, com a oitava, vamos aguardar também. Mas ainda tem muito para a gente vivenciar nos próximos dias sobre cinema, não só catarinense, como cinema no Brasil. Isso é muito especial. Até a próxima, tá? Obrigado. Vamos...